Eu quero preparar você, telespectador da comunidade, para essa história que eu vou compartilhar agora. Porque o rapaz que foi detido, ele é o Jiraya. É. Você vai entender, o Serginho Lapada acompanhou ontem essa invasão, uma residência no Jardim Petrópolis. E esse rapaz foi preso porque ele furtou uma bicicleta avaliada em cerca de R$ 4.000. Mas ele deu um trabalho para a polícia. Olha só o que disse o policial que esteve à frente da ocorrência. Bem, já é conhecido, né? Lá do bairro São Mateus, lá, antigo Brejinho. Ele tem 7 passagens. Aí hoje ele fez esse furto, né? Na casa, só que ele adentrou a casa, quebrou a porta. Aí quando o vigia viu ele, ele saiu correndo. A gente em ronda, saímos atrás deles, pulou vários muros lá, várias residências. Se Deu um machucou trabalho bom. tudo. Eu caiu lá do telhado, lá, deu uns cortiços. Mas isso aí não é nada, não. Do jeito que ele tá ali, nem sente nada. Tá bastante alterado, né? Tá, né? Drogado, drogado não tem como não tá alterado, né? E o muro que ele pulou é alto. Muro alto, hein? Muro alto e pulou de cima da casa, desceu no chão, escondeu dentro da caixa d'água. Deu trabalho para pegar o homem. Deu trabalho, mas terminou preso. Eu fiquei com pena dos policiais que tiveram que correr. Olha, ele invadiu a casa. Aí o vigia percebeu a ação dele, chamou a polícia. Ele estava saindo quando ele percebeu a aproximação. Aí ele pulou um muro que tinha cerca elétrica, subiu no telhado de uma residência, desceu, subiu no telhado da outra, escondeu dentro da caixa d'água. Mas acabou detido pela equipe da Polícia Militar e foi conduzido para a central de flagrantes do bairro Verdão, em Cuiabá. E o Serginho Lapada e o Carlos Augusto, nosso repórter cinematográfico, acompanharam a chegada dele à central para os registros necessários. Ele vai ser apresentado daqui a pouco, às 2 horas da tarde, para a audiência de custódia. Mas deu uma dor de cabeça para a polícia para ser preso. E, infelizmente, até eu vou fazer questão de compartilhar amanhã essa informação com o telespectador. Provavelmente ele será solto na audiência de custódia, porque o crime de furto, ele tem uma tipificação muito branda no Código Penal brasileiro, e a grande maioria, para não dizer que 100% dos presos por furtos acabam liberados em audiências de custódia para responderem aos crimes em liberdade.